Oi, galera! Isu, dá um oi pra vocês. Hello. Hello! Hi, Isu! Galera, eu vim fazer de novo esse vídeo, eu não aguentei. Eu fiz um. Eu tô aprendendo a usar o Power pra recordar, pra gravar vídeos, né? To record videos. E aí eu vi, assisti, fiquei, meu Deus, o que eu aprontei com aquele vídeo que eu fiz primeiro sobre a ontem que eu dei um upload. Eu tô deletando ele do canal, mas tô trazendo de novo. E foi bom estar assistindo porque eu percebi que ficou faltando algumas coisinhas que eu deveria ter falado sobre pets, né? Vou ser mais direta nesse vídeo. Então, se você assistiu primeiro, dá uma olhadinha nesse porque tem coisas que eu não disse no outro. Bom, galera, primeira coisa. No Lich King, quando você tá na sua montaria, o seu pet não fica do seu lado. Bota aqui, ó. Bom, eu tô andando com meu pet, eu tô na minha montaria e ele me acompanha. Pelo menos enquanto eu jogava no privado, que eu não sei se isso é uma coisa que eles removeram do jogo, porque os servidores privados de Wrath of the Lich King, eles têm muitas modificações, alterações, às vezes em questão de bug que eles não conseguiram arrumar, ou talvez para privilegiar certa classe do jogo. Por exemplo, a Hunter mesmo, eu vou dar o nome do privado que eu joguei, que era o Brasil. A Hunter mesmo no Brasil, ela tinha algumas skills que não funcionavam bem, e alguns pets eles removeram algumas skills daqueles pets. Eu não sei se foi remoção mesmo, foi bug, alguma coisa. Eu sei que eles nerfaram muito a Hunter no Brasil, que é um privado que tem aí. Bom, lá no Lich King, quando eu montava na minha montaria, né? Por exemplo, tô aqui com meu pet do meu lado, eu evoquei ele. Quando eu montava, ele desaparecia, ou seja, ele voltava de novo. Como se eu tivesse tido dismissed, né? Como se eu tivesse dado dismiss no meu pet. Aqui não, ele me acompanha mesmo eu estando na montaria, porém, ele fica no passivo, ou seja, se alguém me atacar, ele vai continuar no passivo, a menos que eu caia da montaria, e aí a configuração que eu tinha deixado vai permanecer, tá? Por exemplo, deixa eu pôr aqui no defensivo, vou montar, ele vai pro passivo, né? E se alguém me atacar e eu desmontar, ele permanece na primeira posição que eu na posição que eu deixei antes de eu estar na montaria. Então, é uma coisa que eu queria falar da diferença entre The Burning Crusade Classic, que é esse jogo que eu tô jogando, e o Lich King que tá vindo, tá? Pra quem tá se preparando pro Lich King. Importantíssimo, a felicidade do seu pet. O que ele tem a ver? Quando ele tá com fome, ele fica com essa carinha verdinha, ela fica vermelha. Então, essa cara que você tá vendo aqui, ó, fica vermelhinha. E quando ele tá para ficar com fome, ele fica com a cara amarelinha. E aí vai. Para que servem esses alertas de cores? Quando ele tá feliz, ele causa até 125% do dano normal, ganhado por lealdade, que é outra coisa que eu quero falar para vocês daqui um pouquinho. A questão de lealdade. É importante deixar seu pet sempre alimentado, porque senão esse dano ele cai. Né? Ele vai caindo, né? E a lealdade também. O que que acontece se eu deixar o meu pet muito tempo com fome? Vai ter uma hora que ele vai desaparecer. Ele não vai estar mais com você, ele vai sumir. Certo? E no Lich King, pelo menos na versão que eu joguei, né? No privado, né? Mesmo que você deixasse ele muito tempo com fome, ele não sumia. Mas, enfim. Quando eu fiz meu primeiro vídeo, eu tava com um passarinho, né? Um condor. Até porque eu comecei com um coiote, que ele é da família do Kunin. Que no Lich King, toda a família da árvore de Kunin, que seriam coiotes, lobos, eles são muito bons para fazer PvE, inclusive fazer dungeons, porque eles dão bônus para o grupo APT, né? E ele é um pet que tanca muito bem e que tem essas duas habilidades, que seriam Bite e o Claw, seria a garra. E também ele tem o Prowl, que é uma
Uma habilidade que eu vou mostrar pra vocês. Então, eu comecei o The Burning Crusade com o Coyote. Achei que ia fazer um PvE legal, que o Coyote ia fazer o que ele fazia no Lich King. Mas no The Burning Crusade, não. Não acontece isso. Então, é tudo diferente, principalmente com questão de skill de pet. E se você é um hunter, e ou não, que é também bom você conhecer, para você saber como lidar com o hunter no PvP, porque hunter, principalmente Beastmaster, que tá muito forte no The Burning Crusade Classic, como é que você lida com certos pets da hunter, né? Bom, galera, então eu vou te apresentar um site que é indispensável para toda hunter. Petopia, né? Ele não consegue abrir o O portão? Petopia seria o site principal para quem quer aprender tudo sobre pets, incluindo no, no, na questão de qual pet se adequa mais para mim como jogador ou para alguma situação. Aqui eu já estou na parte da game version, que seria Burning Crusade. Você pode escolher Shadowland ou Original Classic. Então já coloquei no Burning Crusade aqui no Petopia. E aqui nós temos as famílias, né? Por característica. De vermelho, nós temos aqui os pets ofensivos. O que seriam os pets ofensivos? São os que têm maior dano. Os azuis, os de defesa, serão os pets que geralmente tankam, que segura mais dano, né? E os general, que são os verdes, que normalmente ele não são pets assim que tá entre um e outro, mas a galera realmente não preferem usar os general pets. Eu vou falar sobre os pets ofensivos primeiro. O que acontece? O pet mais usado no The Burning Crusade é o Revenge. Como eu já havia falado, é também o pet mais usado no Lich King. Porém, existe uma diferença no Revenger aqui no The Burning Crusade Classic para o Revenger no Lich King. No The Burning Crusade Classic, por que que eles preferem usar ele? Porque ele é bem balanceado. Ele tem o dano base ofensiva calculado em 1,10, né? Não quer dizer que ele tem 1,10 de dano. Isso aqui é um cálculo. É um cálculo base, 1,10. E a armadura dele é 1,05, porém ele tem HP baixo, porque ele é um pet ofensivo, ele não é um pet de defesa. No The Burning Crusade, ele vem com essa skill chamada Gore, que é uma garra, tá? No The Lich King, ele tem uma skill que é própria dele, que derruba o inimigo por 2 segundos no chão. Então, no Lich King, ele é um pet para PVP. Então, para deixar claro para vocês que estão saindo, quer dizer, vocês estão aqui no The Burning Crusade Classic e vocês vão para o Lich King, certo? As hunters que usam o Revenger aqui para fazer DG, ele não serve para fazer DG no Lich King. Por quê? Porque no Lich King você precisa de pets da família do Kunin, que seria a família de defesa, né? Bom, o que que acontece? Falando sobre o Gore. O Gore é que tipo de skill é essa? Porque eu não conheço essa skill. Eu conheço a skill de derrubar, que é aquela skill que tem lá no Lich King, que é o que aconteceu comigo. Eu não conhecia. Então eu vim aqui e comecei a ler. Poxa, tá tudo em inglês, tá? Não tem problema, por isso tô aqui. Então, existem dois pets que têm essa mesma skill, que são os Gores e os Revengers. De princípio, se você pega um Revenger lá na ilha de Ezhodar, que é o de menor level do jogo, para não ter que esperar até a Hellfire Península, ele vai ter essa skill no level 1 ou level 2, tá? E ela causa de 3 a 5 de dano, mais 50% de chance de infligir double damage, ou seja, dobro do dano. Ah, mas é muito pouquinho. Sim, mas depende do level, vem todo aquele cálculo da ofensiva que eu falei para vocês, em que a gente joga o cálculo ali para saber o dano real que ele vai causar. Acontece o seguinte, galera. Como que
eu vou upando, então, por exemplo, suponho que eu pego um Ravager aí, level 20, level 17, que é o menor level, e eu quero upar essa skill dele. Você vai ter que procurar, tá vendo que aqui ele te dá opções, de acordo com o level, ele te dá opções de outros mobs com essa mesma skill um pouco maior. Então, isso que acontece no The Burning Crusade Classic, que confunde eu, por exemplo, que não joguei, mas joguei o Lich King, que é totalmente diferente, a questão de se upar o pet. Então, eu vou mostrar na minha Hunter, que agora eu tô com um Raptor. Por que que eu não tô com um Ravenger? Porque o Raptor, pra mim, ele é tão equilibrado quanto, eu vou mostrar a diferença dele com o Ravenger, que é muito pouquinha, e o gato. Então, são os três pets melhores para ofensivo. Para quem gosta de ataque, que é o meu caso, eu gosto, eu prefiro tanto para fazer DG quanto para fazer PVP, eu prefiro. E eu vou abrir para vocês aqui essa questão de como que eu vou upar essas skills. Aqui no The Burning Crusade, a gente tem o Beast Training, que é esse Stilling aqui, que ele não existe no Lich King. No Lich King, cada pet tem sua própria árvore. Cada pet tem suas habilidades e ele upa sozinho essas habilidades a partir do level. Aqui não, aqui eu preciso upar meu pet para ele ganhar esses pontos aqui de training points, para que depois eu possa usar esses training points em uma dessas skills, que eu quero pôr stamina 5 nele agora, né? Então eu tô esperando pegar mais um pontinho. 50 pontos custa. Cada vez que o seu pet upa, ele vai ganhando determinado ponto, que ele vai vir para cá. O que que acontece? A questão do ranking das skills. Como que eu vou upar essas skills no meu pet? Eu não sei, não estou entendendo isso direito. Eu achei que ele upava sozinho, à medida que ele vai ganhando level, a skill também ganha. Não. Para você upar a skill do seu pet, você vai precisar de. Aqui eu tenho o Grow, por exemplo, até level 4. Então quer dizer que eu peguei um pet que ele tinha Grow 1, depois eu peguei um pet que ele tinha Grow 2, e aí vai, aí depois peguei um que tinha Grow 4, e aí então eu posso treinar esse pet agora se eu quiser para ter essa skill Grow 4. Inclusive eu não vou pôr ainda, mas vou pôr. Pode ser que sim, pode ser que não, porque eu ainda estou pensando em talvez trocar o Raptor que eu tenho aqui pelo um Cat, por causa da Skill Pro, né? Que eu vou mostrar aqui agora no Petopia. Então, voltando ao Petopia. O gato. Vamos já para a família dos gatos. Ele também tem o cálculo base de 1,10 de dano ofensivo. A armadura dele é um pouco menor que a do Ravager. E o HP é exatamente a mesma coisa. Então, ele também vem com Bite. Ele vem com Claw. E ele vem com Pro. O Dash é que nem o que acontece com o meu dinossauro. Eu peguei ele, ele não veio com essa skill ainda. Tenho que ver se ele faz parte da árvore do BM, no qual eu vou estar usando nele ou não, igual o Stun, mas eu acredito que não. Então o que que acontece? O que que o Pro faz? Seria a skill do gato. O Pro, ele age o seguinte: o Pro, você usa, você tem que ativar ela para que o seu gato se torne um pouco transparente. Ele vai andar um pouco menos, ou seja, ele vai perder menos velocidade, então ele vai chegar em stealth, ou seja, ele vai chegar invisível lá o seu inimigo ou na sua ou no bicho que você tá, no monstrinho que você está caçando. E aí ele tem um bônus de 20% de dano. Só que ele perde 50% de movimento. Ele vai perder esse 50% de movimento até ele atacar, né? No caso, aquele alvo que você selecionou. Cada gato, de acordo com o level, ele vai vir com Pro de algum level. Por exemplo, o Mountain Lion, em Alterac Mountains, ele vai vir com Pro 1, né? À medida do level Pro 2, Pro 3. Aí você me fala assim: ah, mas não é melhor então? Pra que que eu vou ficar upando level de skill se eu posso pegar um pet já com uma skill no nível 7, por exemplo? Tem umas que vão até nível 7. Porque o pet, ele precisa desses pontos que eu falei pra você aqui, ó. Quando você pega um pet, por exemplo, tá, peguei um pet com a skill level 7 que eu queria, tudo bem, belezinha. Mas aí ele vai vir com
por exemplo, Arcane Resistance Zero, um monte de outras skills que você já treinou num outro patch e que você vai precisar de ganhar ponto com esse patch que você pegou para você poder botar essas resistências nele e outras skills, né? Então, ele precisa ter o que eles chamam de, a gente precisa de ter o que eles chamam de lealdade, loyalty. Porque a lealdade, ela vai aumentando à medida que seu pet passa tempo com você e ele vai ganhando experiência à medida que essa loyalty cresce ou que ele tá junto de você matando algum outro monstro. E esse monstro, ele tem que ser do seu level. Se você pegar um monstro um pouco de level menor, eu acredito que seu pet quase nem vai upar. Então, esses pontinhos, no começo você ganha muito, mas depois ele vai começando a ficar escasso, você vai ganhando menos. Então, por isso que não dá, gente, você pegar um pet, né? A não ser, a gente tira a exceção do Ravage, realmente é melhor pegar um Ravage lá em Hellfire Police e ir upando ele. Do que você pegar e tentar pegar já um pet no level 1 com a skill level X, porque aí você não vai ter as outras treinadas. Por exemplo, se você quiser outro pet, você já não vai ter rank 1, rank 2, nem rank 3. Você vai ter o rank máximo dessa skill, mas não vai ter nenhuma para trás. Então, o aconselhável é você tirar um tempo para você mesmo, um tempo para você e seu pet. E você ir upando aquelas skills que você quer. Por exemplo, eu tenho que tomar vergonha na cara que a minha Claw, que é uma das skills muito principais aí do meu pet, tá level 1. Então, eu preciso achar um outro pet que tenha Claw. Então, como é que eu faria para upar essa skill do meu pet? Eu volto ali em Petopia, né? Vejo os pets que tem Claw, geralmente gato, Gato, Raptors, vamos ver um Raptor. Então, eu venho aqui, inclusive ele mostra os que podem ser tamados, eles mostram os raros, inclusive, né? Eu tô com a Matriarca, né? É a Razormal Matriarch, essa que eu tô usando. Ele é um pet raro que eu peguei lá em Wetlands, mas lá tá cheio desses. Ele não tem nada de diferente dos outros, porém. Eu tenho essa questão de, eu gosto de pegar e falar, peguei um pet raro, mesmo que ele não tenha muita coisa de diferente dos outros. Então, por exemplo, eu vou vir lá no, no, na, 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 na Skill Claw e eu vou ver onde é que eu posso upar pro level 2. Então, eu preciso, por exemplo, pegar um gato. Em Everson Stone não dá, porque lá é Horda. Então, pegar o Bjarne. O Bjarne mesmo, ele fica em Dom Morogue. Ele é um urso raro. Pode ser que eu ache ele ou não. Level 12. Qualquer gato em Ghostlands, ou qualquer gato, pelo que eu percebi, do level 8 a 9. Aí eu vou poder aprender com ele essa skill Claw 2. E assim que eu aprender com ele, eu posso depois soltá-lo, voltar no meu pet, que tá guardadinho, né? Que eu vou guardar ele. E ensinar esse meu pet o Claw 2. Que é o que eu vou fazer agora, nesse momento. Porque mais tarde o pessoal vai querer fazer DG. Bom, então falei sobre pets. O que mais você tem para falar sobre pet? Por exemplo, eu queria começar com um pet legal. Então eu aconselho você, por exemplo, ou comece com um gato, um raptor, ou um raptor, ou um gato, né? Se lá onde você nasce é fácil de encontrar, tá? Então, a diferença entre os dois é bem pouquinha. Eu não abri o Raptor para você ver aqui, olha, ele também tem o dano máximo baseado aqui em 1.10, você faz os cálculos. A armadura dele é 1.03 e HP pequeno. Então, ele e o gato são praticamente a mesma coisa, porém o Raptor ainda tem um pouquinho mais de armadura do que um gato. O Ravager, ele também é muito parecido, base states deles, assim, você vai calcular de acordo com um monte de coisa que eu realmente ainda estou aprendendo. Porque se 1.10 você multiplica lá por um valor X para você saber o dano base, blá blá blá. Então, assim, realmente
É um pouquinho melhor com questão de armadura que um Raptor. Mas o povo usa por conta daquela skill que eu falei pra vocês, do Gore. Agora, eu quero um petzão pra aguentar pancada. A galera gosta muito do gorila. E eu vou dizer o motivo. O gorila, ele tem muito HP. O dano dele não é tão baixo, é médio. E a armadura dele é equilibrada. O pessoal gosta muito do gorila por isso e porque ele tem um Thunder Stomp. Thunder Stomp, ele é aquela skill que o gorila bate no chão, dá um trovão no chão ao redor dele e ele meio que deixa o povo, eu não lembro se estuna de verdade ou se tonteia. É um dos dois, né? Aqui diz que é um dano de Nature Damage até 8 yards. E ela causa threat, ou seja, ela causa que o bicho. Ela faz o bicho, qualquer bicho que for atingido pelo gorila, ataque ele, né? Bom, o gorila de level mais baixo que você vai achar raro, se não me engane, é em Strangthorn Valley, no caso, raro. Ele é marrom, se não me engano, é isso mesmo. É o Kumok, ele é level 42, mas lá, sem ser raro, você pode achar com level mais baixinho, se você não se importar de não ter um pet raro, né? Você acha esses aqui de 32 a 33, são gorilinhas brancos. Mas se você tá procurando um gorila assim, ah, eu quero um gorila top, assim, com a característica legalzinha, diferentão. Então você tem aí o Usha também, que é level 50. Esse aí fica em Ngoro. O Kumork já fica em Strangthorn Valley. E tem o Ukulok também em Ngoro. Então, galera, e o Konda? O Konda, ele é spawnado. Esse aqui eu nunca topei com ele. Deve ser de quest quando é spawnado. Bom, galera, falei pra vocês sobre os pets. Os pets raros, pra quem gosta de pet, de procurar aparência. Mas eu quero deixar um último alerta sobre pets raros, tá? No Lich King, o pet raro tem diferencial. Ele vem com skill diferenciada, tá? E ele também tem diferencial dos pets elites normais. Aqui no The Burning Crusade, não, tanto faz. Outra coisa que eu quero alertar sobre a Hunter no Lich King. Se você quer pet raro ou elite, você tem que ser Beastmaster. Se você não for Beastmaster, você não pode capturar pets elites ou raros. Agora, se você for Marksman ou qualquer outro tipo de linha de Hunter, Marksman ou Survival, no Lich King você só pode capturar pets normais. Então, somente o Beastmaster pode capturar pets raros e spawnados e elite. Aqui no The Burning Crusade Classic, eu não sei. Eu acredito também que seja a mesma coisa. Por exemplo, a Hunter que ela tem a build que não é Beastmaster, por exemplo, a build dela é Marksman. Eu não sei, eu ainda não testei. Eu mesmo porque eu acho que não. Pode ser que não precise ser Beastmaster. Porque os pets raros ou não raros, eles não tem nada de especial. Então. Eu não tenho por que uma Hunter Survival não poder usar um pet raro. Agora, lá no Lich King tem motivo sim. Por exemplo, os Spirit Beasts lá, eles têm skills determinadas. Os pets raros, por exemplo, eu vou dar o Horn Horror. Pera aí, deixa eu ver o nome dele aqui, que eu vou. Pela versão do Shadowland, eu ainda acho. Os do Lich King aqui. Aquele é um cão de duas cabeças. Hound, eu acho. Core Hounds, isso. Lá no Lich King, a gente tem dois Core Hounds. Um deles é o vermelhinho, o verde e um branquinho. Esses Core Hounds, que são pet raro, o vermelho, por exemplo, ele solta hálito de lava. O verde, ele solta veneno. E o branquinho, eu não lembro o que que ele faz, mas o Core Hound mesmo, ou o verde, por exemplo, quando ele bate também,
ele diminui o casting do inimigo que tá batendo nele. Então, por exemplo, pra mago é excelente matar. Então, se você tem, por exemplo, eu gostava de usar Score Hound aqui quando eu tinha que fazer DG, porque atrapalha no casting. Então, tem diferença, galera. Tem muita diferença entre pets no The Burning Crusade Classic, Hunter aqui e Hunter lá no Lich King. Então, só pra melhorar aí, resolvi voltar, né, Isur, porque aquele vídeo ninguém merece, ficou muito bom. Eu tô aprendendo aí, voltando a aprender de novo. E deixa eu só mostrar aqui essa. Esse spear, esse polearm que eu dropei aí na DG ontem. E a cenourinha que eu dropei no Zulfahar, que tá aumentando um pouquinho mais a velocidade da minha montaria, porque haja gold, galera, haja gold. Tô com 27 agora. Tô juntando, tô vendendo coisas na Auction House direto. E é isso aí. Abração pra vocês. Desculpa aí fazer vocês reverem um vídeo que já tinham visto, alguém que já viu. Mas esse ficou bem melhor, né? Vamos combinar. Bye, bye. Vejo vocês na outra.